Ghost Recon com conteúdo gratuito. Slowpoke governando uma cidade japonesa. Você como fantasma em PUBG e muito mais. Tudo isso agora no Central Point. Atenção piratas, que atualizações estão por vir. A Rare anunciou que Sea of Thieves irá receber um novo patch, trazendo uma série de ajustes à sua experiência piratesca. Um dos problemas a ser corrigido seria o renascimento do player caso o navio tenha sido afundado por você, que até então costumava voltar minutos depois de conseguir reclamar o seu tesouro de volta, justamente após o desafio de você e da sua equipe de derrotar vários adversários. Ainda bem que vão corrigir esse respawn, pois pirata que rouba pirata em Sea of Thieves não tem perdão não. Se lembram que Hitman estava meio que em um limbo de empresas para publicá-lo? Pois então essa história mudou. A Warner Bros. Interactive Entertainment revelou que passará a publicar os próximos jogos da série de Hitman pelo mundo, e aproveitou até para anunciar o novo jogo Hitman Definitive Edition. A nova versão lança em maio para os consoles e trará todo o conteúdo lançado para o jogo original, além de melhorias para o PlayStation 4 Pro e para o Xbox One X. E é oficial, viu? Hitman saiu do limbo e está de volta ativa. Sonistas, se preparem que muita novidade do amigão da vizinhança saiu. O game de Spider-Man ganhou um trailer novinho e teve alguns detalhes revelados em uma matéria com a Game Informer, como o fato de que ele rodará em 30 FPS, tanto no PS4 como no PS4 Pro, terá um modo fotografia, além de já estar sendo planejado o conteúdo pós-lançamento. O personagem será bem-humorado e te permitirá interagir com outros civis, além de que Mary Jane será uma personagem jogável. Algo curioso revelado na entrevista é que Brian Intila, diretor criativo do jogo, disse que adoraria ver o herói em Kingdom Hearts e que o jogo devia dar mais atenção ao universo da Marvel, e também que Sora ficaria incrível com o uniforme do Aranha. Com as compras da casa do Camundongo, até que não parece ser algo muito impossível de rolar não, viu? Fiquem espertos que o Homem-Aranha chega em 7 de setembro deste ano pro PlayStation 4. Ghost Recon está fazendo aniversário, mas são os players que ganham presentes. A Ubisoft revelou o segundo ano de conteúdo gratuito, cheio de novidades com atualizações sem nenhum custo, sendo tanto para o modo PvE como para o modo PvP. Terão eventos especiais para cada modalidade, como missões cooperativas, desafios temporários, além de recompensas exclusivas. Então, podem esperar bem ligadinhos que muitas novidades de Ghost Recon estão por vir. Faz uma semana que Far Cry 5 lançou e ele já conseguiu bater recordes da própria série. Desde seu lançamento, o jogo vendeu mais cópias em menos tempo que qualquer outro jogo da franquia, dobrando o número de vendas de Far Cry 4 que teve em sua primeira semana, faturando $310 milhões, algo em torno de R$1 bilhão. Além do recorde de vendas, a Ubisoft também informou que o título se tornou o segundo maior lançamento do estúdio, estando apenas atrás de Tom Clancy's The Division. Parabéns, Far Cry 5! Aliás, você já foi checar os nossos vídeos do jogo? A gente fez uma análise bem completona, gameplays e co-op, para você tirar dúvidas de adquirir ou não esse jogaço. Corre lá para conferir. Sabe aquela história de que japonês não sabe brincar? Pois então, até nas pegadinhas de 1º de abril, os caras arrebentam. De acordo com a Mashable, uma cidade de Udon elegeu o Pokémon Slowpoke como seu governador durante o dia 1º de abril. É isso mesmo que vocês ouviram. Teve até coletiva de imprensa para dar boas-vindas ao político Monstrinho Rosa. Mas a zoeira foi tanta que até o nome da cidade entrou na zoeira com as dançarinas pegando Udon, que é um tipo de macarrão chinês. Claro que foi só uma brincadeira, mas olha, parece que o Japão realmente não sabe brincar e tem que apelar para essas coisas. Parece que logo mais você poderá ser um fantasminha em PUBG com uma nova atualização que foi anunciada. Ok, não é um fantasma literal, mas sim uma adição da visão que quando você morrer, você poderá continuar assistindo a partida pela perspectiva de seu assassino. A razão seria tanto por entretenimento como para dar aquela checada se você morreu nas mãos de um trapaceiro. Caso você esteja jogando em dupla ou em equipe, a função só será ativada se todos morrerem. Muito justo, já que se você pudesse ver a câmera do seu inimigo enquanto aliados estão vivos, ia ser meio roubadinho, não é? Enfim, meu povo, para mais novidades do mundo dos games, é só ficar de olho no Central Point para todo dia, e para mais do mundo dos jogos, é só se inscrever aqui na Central. Galera que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção e até mais.